Oi, amigos, tudo bem com vocês? Estamos aqui para fazer um tipo acampamento, só que é uma brincadeira. Olha, nós estamos na nossa base, tá uma chuva danada, então agora a gente vai ter que caçar a nossa recurso. Mas primeiro nós vamos mostrar como tá ao redor da nossa casa, na nossa barraca. Já, amiguinhos, se vocês não me conhecem, eu sou o Vinícius, amigo do Tutu, né? O Tutu, ele me chamou pra eu dormir na casa dele e nós fizemos brincadeira. Então nós vamos mostrar como é que tá a nossa barraca e como tá a nossa volta da nossa barraca. Aqui, primeiro, nós temos a nossa caminha, que não pode faltar, né, gente? Claro, né? Olha, que não pode faltar. Agora vai mostrar a nossa redor da nossa barraca. Tá chovendo muito, aqui em 3 anos. E ali tá o Thiago Jabu, né, Thiago Jabu? É o Pipa. É o Pipa. Nós estamos aqui na nossa barraca, eu e o Tutu. Aí eu falei assim, vamos fazer um acampamento? Nós vamos fazer um acampamento. Nós tá aqui, falei, Tutu. É, eu sou o Tutu de verdade mesmo, gente, não sou fake não. Nós tá aqui na nossa barraca. Então, agora a gente vai caçar madeira pra fazer fogão. É de mentira, hein? É de mentira, hein? É de mentira, a gente não vai fazer fogo de verdade, não. Vai fazer fogo de mentira. Vamos lá, então. Vamos. Não vai se né, Tutu? Aí eu tô mais aqui, sumiu. Aqui na nossa barraca. Vamos lá. Já achou esse spawn aqui. Nós vamos voltar lá pra casa. E depois nós vai dormir em 1 minuto. Nós vai fazer, tipo, como é que nós fala? A gente vai fazer tipo uma fogueira. Então, meu Deus, agora a gente vai fazer o fogo. Primeiro eu vou começar colocando o pauzinho maior aqui. Tutorial como fazer um fogo de Tutu. O maior aqui. Já foi? Mas, galera, ele tá sabendo de tudo mesmo, viu, galera? Boa, Tutu. Boa, Nossa, primeira fogueirinha. Galera, é que ele tentou fazer uma fogueira uma vez, aí ele não conseguiu e chutou a fogueira. Você lembra aquele dia que você tentou fazer uma fogueira, mas não conseguiu chutar a fogueira? Então, gente, agora nós já fizemos a fogueira, a gente vai deixar aí, né? Assim, eu vou fazer um negócio. Ah, galera, ele pegou a luz da nossa gravação pra deixar nosso vídeo mais iluminado. Mas ele pegou, né, galera? Não posso fazer nada. Galera, aquele negócio que nós usamos pra nossa gravação era tudo brincadeira, mas nós não vamos usar de verdade, né, galera? Porque, aliás, crianças nunca mexem com fogo. Fala, galera, como é que vocês estão? Nós estamos aqui com o Tutu. Nós tá fazendo um acampamento. Nós tá fazendo luzinha, acampando, né, Tutu? Fala como é que é. A gente vai fazer as coisas. E agora a gente vai... pular nessa janela, por causa que nós tá dentro dentro da casa do caçador. Então nós tem que falar baixo, entendeu? Vamos lá. Vamos fazer. Vinícius, coloca a lanterna na minha boca. Calma aí. Vem aqui, não tem que colocar pra gravar. Tá gravando, vai. Vamos. Não, mas não vai gravar ali. Mas conseguiu pular. Calma aí. Calma aí. Tá. Não coloca pra... Não. Gente, já peguei aqui. Filma eu já pulei. Agora o Vinícius vai pular. O Vinícius já pulou. Pega aí. Bora. Lá pra onde agora? A gente, eu acho que dá pra gente ir pra nossa cabaninha. Bora. Bora pra nossa cabaninha? Não. Para. Nós temos que... Peraí. Tem 3 sequestradores ali. Aí de fora. Não vai passar, né? Escondido. Conseguiu. Viu? Gente, essa aqui é a Lulu, gente. Vem, passa. Os amiguinhos já me conhecem. Não, mas o que tem? Eu vou colocar pra gravar. Você vai postar em qual canal? Qual você vai postar? Qual que é o seu nome? Qual que é o seu canal? Muito bom. Amiguinhos, já estamos aqui na nossa cabaninha, vamos dormir daqui a pouco. Agora, né? Aí a gente não vai dormir a noite toda, a gente só vai descansar. Só por uns 1 minutinho,
Aí depois a gente já vai sair, a gente vai caçar mais. É. E a Aí- Lulu vai ficar cuidando da casa. Vou nada. Nem é pão. Então você não brinca. Vou nada. Tá bom. Vai sim. Vou nada. Para. Então, Então, Deus, é porque a gente não pegou chata, né? Entendeu? Vou visitar Mostra o bichinho. o meu chato. Olha o bichinho. Cadê o bichinho? Acho que é um besouro. Então, tchau, gente. Então, tchau.